Estava prevista para esta terça-feira mais uma reunião da Comissão de Inquérito da Renúncia e Sonegação Fiscal da Assembleia Legislativa de Mato Grosso. Porém, por falta de quórum, a reunião não foi realizada. Já houve mais de 70 reuniões da Comissão de Inquérito Parlamentar da Renúncia e Sonegação Fiscal e pela primeira vez não deu quórum. Os trabalhos da CPI têm demonstrado muitas irregularidades. Todas as empresas que nós investigamos são laranjas, são de fachadas e estão vivendo sob liminar. Na questão das cooperativas, estranhamente, eu vi uma cooperativa que só um empresário, é, só um associado da cooperativa, ela fa, ele faz a, a movimentação da cooperativa. É estranho porque a cooperativa é um trabalho de várias mãos. Por que nós abrimos essa CPI? Porque a diferença entre o PIB. E a, e a arrecadação era muito grande, já está diminuindo. Era de, O último orçamento era 13 bi, nós vamos ter um orçamento esse ano agora de 18 bi. Quer dizer, e o PIB nosso é 90 bi. Então nós estamos diminuindo a distância entre o PIB e a receita do Estado, porque, na verdade, a sonegação era muito grande. Aqui era uma farra. A estimativa, por enquanto, do que foi sonegado é estratosférica: bilhões. Né? Só do que nós investigamos aí dá mais de um bilhão e meio. A comissão investiga dezenas de regimes especiais, 20 cooperativas e 90 empresas que fazem parte do Programa de Desenvolvimento Industrial e Comercial de Mato Grosso, o PRODEIC. As 90 já estão sofrendo auditorias, mas como seria inviável chamar todas para virem prestar depoimentos aqui na Assembleia Legislativa, a comissão criou critérios para identificar as 20 com mais irregularidades. Entraram em um conselho a aprovação para o chamamento já foi autorizado, mas a convocação para que elas venham logo, o quanto antes, vir prestar o esclarecimento é um obstáculo. Tem alguns deputados que não querem chamar as empresas para depor. Nós criamos os critérios para 20 empresas depor. Já que não está, eu estou entrando com um requerimento para saber se essas empresas já resolveram as questões insanáveis dela, até para mim poder colocar no relatório, porque até então não resolveu. Até agora, técnicos que avaliavam as cartas consultas já deram depoimentos, assim como secretários de Estado, governador e até o dono da JBS. Só resta, de fato, os empresários. Por que nós não vamos chamar das 90 empresas as 20 que nós criamos os critérios do PRODEIC? Qual é o problema? chamar. Nós temos que fazer essa CPI o máximo possível de transparência. Wesley Batista, presidente geral do grupo JBS Friboi, deve ser convocado para prestar esclarecimentos no próximo dia 22. A empresa é a maior em processamento de carnes. Nesta quarta-feira, dia 2, os 20 empresários podem ter uma surpresa. Caso eles não aparecerem, já vamos tomar uma atitude mais mais firme referente a esse assunto porque nós precisamos de buscar informações. Eu acredito que a CP ela já está chegando numa fase é, aonde está claro três fatos que eu acho que é muito importante. Primeiro, nós já estamos mudando a lei do Prodeic, não dá mais para ter uma lei dessa. Acho que tem que acabar com o regime especial na comercialização de grãos e, por último, tem que rever toda a lei das cooperativas.